hoje tem por objetivo de tirar umas dúvidas de umas pessoas que deixaram lá nos comentários perguntando como eu tinha montado essa cadeirinha. Na realidade, quem me perguntou deve ser uma pessoa que possui os mesmos microtrator antigos, né, que eles não vêm equipados com cadeirinha para você operar com roçadeira. Até onde eu sei que eles vêm somente com guidão e o operador opera em pé. Mas quando eu comprei esse microtrator, eu fui no dia experimental logo, trabalhar em pé, segurando o guidão, eu achei que era uma coisa muito inútil para mim. Então eu fui montando os quebra-cabeças e resolvi montar a cadeirinha. Então a gente se sente bem melhor. Isso é, eu digo bem melhor porque para quem trabalha, né, não é tão confortável assim como na cadeira de um trator. Mas você sente na cadeirinha. Aí, pois bem, eu estou aqui com o microtrator, o meu um TC11. Vou desmontar a cadeirinha e vou montar para quem, alguém que está aí com esse mesmo problema que eu tinha, ele tem aí uma maneira de trabalhar mais fácil, ok? Então eu vou desmontar e vou dando aí as dicas passo a passo, viu? Pronto, aqui está a cadeirinha. Aqui está o microtrator com dois contrapesos, como vocês que tem aí o microtrator conhecem. Veja bem uma coisa. Eu quero que vocês observem esse espaçamento aqui, ó, entre o que ele tem um guia. É onde eu vou mostrar como funciona aqui. Veja bem, aqui tem dois amortecedores de moto. E aprender essa flexibilização aqui, ó. Certo? Aqui nessa parte, veja bem detalhado, vem nessa parte aqui, ela tem um parafuso que ela articula, entendeu? Aqui outra parte aqui, muito importante. Esse movimento aqui vai ficar naquele guia lá entre um contrapeso e o outro, ele trabalha bem ajustadinho. Aqui eu botei um tubo, o tubo ficou meio frouxo, eu soldei uma barrazinha de um lado e uma barrazinha do outro para ele ficar bem justo. Aqui, no suporte dos contrapesos, observe bem, eu soldei essa barrazinha, furei com o parafuso 3/8. Aqui eu uso um parafuso de aço porque depende muito do peso. Aqui está normal, como todo mundo sabe, o suporte, né? Aqui os dois amortecedores. Vamos à outra peça aqui. Eu aconselharia você que está com esse mesmo problema que eu tive no início. Essa articulação aqui, ela é uma articulação giratória para todo lado. Olha, veja bem. Veja que como eu fiz essa peça, tipo um garfo de bicicleta. Olha que ele tem um lado, ele é inclinado para trás, quando eu estou operando para frente. Quando eu estou dando a marcha ré, ele volta para cá. Então, facilita a mobilização, entendeu? Nessa parte aqui, um tubo entrando no outro, bem ajustado, não tem rolamento. Aqui coloquei até um pino. Então aqui trabalha dessa forma. Tipo um garfo de bicicleta. Ponto de apoio para o operador. Tem essa, soldei essa barrazinha lateral. Soldei esse ponto aqui para que você segure bem na bota, né? Outro detalhe. Agora, vou colocar a cadeirinha no lugar normal onde o microtrator. Porque eu achei muito estranho, né? Você passar o dia todo operando aqui em pé, né? Segurando aqui nesse guidão. Sustentando muitas vezes o balanço da roçadeira quando dá um tombo lá. Agora eu vou montar a cadeirinha para vocês verem como funciona também. Veja bem aqui a articulação dos amortecedores. São dois amortecedores já um pouco vencido mesmo. Isso aqui foi meio improvisado, né? Só que funciona. Para mim funciona. Olha, vou montar aqui. Olha, veja como essa peça, ela encaixa aqui, olha. Certo? Ó, ela articula aqui dentro. Esse tubo não pode ser muito comprido. Tem que ser curtinho para que quando você jogar
a quinta marcha, ou a terceira marcha, ou a sexta marcha, não bater na alavanca. Vamos aqui essa outra montagem. Olha, parafuso 3/8, vou colocar ele aqui. Pronto. E você bota uma polcazinha pelo outro lado. Outra peça fundamental, você não pode deixar de colocar. Aqui eu estou com um esticador de cabo de aço. Estou com 4 algoras de corrente, uma algola bem reforçada. Para que isso? Porque é o seguinte, você tem que ter esse movimento de articulação entre a roçadeira e a cadeirinha, porque senão tua roçadeira vai, alguns momentos ela vai enfrear no chão, desde um tombo, um pau ou uma pedra, e vai te dar uma regulagem de altura da tua roçadeira. Veja bem, vou colocar aqui o olhal do esticador dentro dessa alça, ok? Veja bem que o pneu está suspenso. Veja lá que a roçadeira, essa parte aqui, ela está encostando no chão. Agora eu vou sentar na cadeirinha. Olha lá como ela vai ficar suspensa. Ok? Agora, se eu quiser ela mais baixa, eu tenho essa opção aqui. Traga aí para ver aqui de pé. Olha, vou ou levantar ou vou baixar aqui no parafuso, certo? Ó. Veja que ela está baixando lá, ó. Então aqui, esse parafuso tem que existir, que é para te dar regulagem. Muitas vezes você está trabalhando em local que tem pedra, tem às vezes um pau, uma terra irregular, então ela vai te dar lá a altura que você quiser operar cortando. Bateu lá, a roçadeira bateu lá, ele faz essa articulação aqui na corrente, ela tem esse espaçamento aqui, aí ela articula, não tem perigo de você quebrar a tua roçadeira e houver um acidente de trabalho, né? Porque se eu deixar tudo isso aqui fixo, quando a roçadeira entrar lá no terreno irregular, ela vai dar um tombo e vai te causar problema. Outro detalhe aqui, veja como a alavanca, como eu estava explicando, você não pode botar esse tubo muito alto. Aqui eu estou engatado lá na quinta marcha, veja como tem só esse aqui. Você não pode botar muito alto, é só que ele funcione dentro do guia, entendeu? Olha os movimentos aqui da cadeirinha, vem? Olha. Outro detalhe, aqui é um improviso. Tá um pouco improvisado. Essa cadeirinha aqui ainda vou mandar acolchoar, né? Porque também merece, né? E uma coisa que eu não dou conselho a você fazer é o seguinte. Aqui eu tô com um pneu. Um pneu que eu aconselho aí na tua região que vocês moram, que eu não sei aí qual estado, vocês procuraram um pneu. Aqui eu estou com um pneu reciclado, é um pneu bom, mas o aro não presta para operar nesse tipo de serviço aqui. Mas no mercado a gente sabe que tem uns pneus com rolamento, aí você faz uma montagem com rolamento, um pneu mais sofisticado, porque esse aqui aro já me quebrou 2 vezes. Aí é uma coisa que eu vou mudar esse sistema aqui. Vou botar um pneu mais reforçado para evitar de estar quebrando. E eu acho que está mais ou menos bem explicado. Outra coisa aqui, também eu vou dar um conselho a vocês que trabalham com micro trator. Isso aqui, olha, eu cortei isso aqui, essa descarga, para evitar que o operador esteja trabalhando respirando gás carbono, né? Então essa descarga possibilita que tu jogue a fumaça mais longe. E aqui o que eu tenho mais a acrescentar, meu micro trator, um tratorzinho já bem sambadinho, né? A roçadeira aqui é só beleza. Então eu acho que eu tentei ajudar aí vocês aí, quem tava com uma dúvida.
Como é uma coisa um pouco improvisada aqui que eu fiz, ainda tá, não está muito detalhado, está funcionando. Olha que esse olhal aqui, ele sai fácil. Olha, ele sai fácil. O que que eu fiz? Eu coloco aqui um arame, você pode até utilizar um pedaço mesmo de arame ou uma corda. Você coloca aqui dentro da alça, dá um nozinho, pronto, ele não sai. Olha os movimentos aqui, ó. Olha os movimentos aqui de articulação. Essa articulação aqui vai possibilitar que tu não enfreia a roçadeira no terreno irregular. Ela te dá tudo que você quiser. Você pode trabalhar até com 30 centímetros de altura. Evitar que você bata em pedra, um pau, ou um munduru, como eu costumo chamar aqui na minha região. Aí vai te dar um problemazinho na tua roçadeira. Pois eu acho que está mais ou menos bem definido a explicação. Quero até pedir desculpa aqui quando a gente dá um gaguejadinho, mas é normal que eu não sei falar bem, né? Então, ok?